Manu! Olá, meu nome é Leila, né? Eu sou moradora do bairro Sarandi há 33 anos e desde então eu venho presenciando assim, a tristeza das pessoas, né, que têm suas casas alagadas. Por isso, eu gostaria de saber se tens algum projeto para melhoria desse problema que é recorrente. Oi, Leila. Eu não me conformo em saber que sempre que chove forte, o caos toma conta da vida de milhares de pessoas. As cheias e os alagamentos, principalmente aí no Sarandi, são um problema histórico. Eu e meu vice Miguel Rosseto queremos retomar os projetos da Casa de Bomba 10. Esta é a primeira medida para começarmos a vencer os alagamentos na tua região, Leila. Também devemos estabelecer um plano de ação com o governo do estado e a Metroplan para resolver as questões do Arroio Feijó, que atingem diretamente o Sarandi. Retomar as obras de drenagem é fundamental para adaptarmos Porto Alegre aos temporais cada vez mais frequentes com as mudanças climáticas. Agora é hora de uma Porto Alegre mais justa e resiliente. Vem com a gente. Agora é ela, prefeita Emanuela. O povo é 65 pra ver a cidade cuidada por ela. Porto Alegre pra todos, Manu 65, agora é ela. Coligação Movimento Muda Porto Alegre, PT, PC do B.